Perseverante é o lutar do primeiro segundo até o final. Não tem segundo que é mais importante que o outro. Numa final, tudo é importante. Todos os detalhes fazem diferença. Então vamos cuidar disso. Nós estamos muito preparados, nós estamos muito confiantes. Vão ser felizes. Desfruta do jogo. Vocês têm 15 anos. Pouca gente tem a oportunidade de estar aqui igual vocês estão hoje. Então aproveita acima de tudo. Sejam felizes. O jogo não é para inibir a gente. É para a gente pôr o nosso trabalho lá dentro. Então vamos ser felizes acima de tudo. Independente de qualquer coisa. Botem o melhor lá e aí a gente espera pra ver o que gera de consequência. Se a gente botar o nosso melhor, a gente tá mais próximo da vitória. Beleza? Rapaziada, o jogo é a nossa vida. Não pode se poupar nem um segundo, rapaziada. Hoje é no máximo, hoje é no máximo. Tem que se entregar tudo, eu vou entregar tudo hoje, rapaziada. Hoje eu não vou descansar nem um segundo, hoje eu vou pé na mão o tempo todo. Porque nós somos galo. Vamos seguir em frente que nós vamos sair com o título hoje. Vamos! Vai!
jogo só termina quando acaba. Isso é redundante demais. Mas a mentalidade nossa tem que ser essa. Ok? Cabeça boa. 38! Total. Não cai na pilha dos caras. Cabeça boa, tá? Cabeça boa. Mentalidade. Cabeça boa, que isso? Caralho, 41 já. Vamos, Sapão, caralho!